sunkusa bota pensa mentira ma que ku toka story de Guinea Bissau itada kudake bota pensa et Timor camisé moi j'ai dans Timor Leste nanashi tiba bébé et Timor Leste c'est une horaire de chanana gujmo moi j'ai là nanashi que qui oya pays nanashi et qui a que pays ser gente mundo seta como é país já partindo ao independente padido no dá nome no dá bandeira unimo a mim moi j'ai dans Timor nanashi que é Timor Leste, é Timor Leste, que não tem financiamento com o recenseamento eleitoral na Guiné. Toco se Timor não anda já que se pega, toco troco da sobra para ajudar outro a Guiné. Porque se uma parte a Guiné, me pensa, eu vou ter ela mais. Só, coisa que fazer com manhoca, que está mão de cobra, é que vai na palpa. É Timor, já, a os que não tem financiamento Guiné-Bissau. Que ela é uma vergonha, que ela é pura financiar para uma outra situação. Il fallait comme elle a créé la préparation qu'a dit. Mais Miss Bimpunta, ministre de finances, qui n'a pas payé. Il fallait le mettre à mon nom. N'a pas payé l'île ouverte à terre. T'as patience à bien content nos impôts de démocratie en Dekibay. Miss Tepa bien content, nous chaman directeur de l'impôt. Chaman n'a pas de cabinet. Confrontal, puntal. Impôts de démocratie en Dekibay. Campara de Kobarro. Contre que bien fallait qu'il y ait un nom de l'île. Ina bumburiaro, jinti turu meri chama nome di Lidio. Na chama nome di Lidio, turu ora kitene sidade, kana koba nunca. Proke nkata koba. Ma turu ora kitene sidade, na chama nome, suma gosu. Na jijil pa chama diretor di imposto. Embora nsi di sal kakela, itiral proke ika jofu. Na papeli Gino Mendes. Katene problema. Mfala leke nkame pa chama sinome pa edita na kasa. Enquanto na mexica de neve só a mim Feliciano o cara fugir minha crítica e que a campara de gente está falando com uma cobardes gente merda chama nome de Lídio um cara cobre Lídio nunca para ver o que gente toma café que Lídio na Portugal na bem que fotografia na bem que fotografia na bem que nome vou continuar mexi não sei me entender que vou contra naquele luxo não sei me entender que vou contra mas uma arma como a boy senhor todo poderoso ministro de como ministro redes sociais, uma me toca tambor com faca, mas bufim perto chega, ministro de comunicação, ministro redes sociais, bufim está quase, bocada de conta, não camba.